Dragon Ball GT. Oi, eu sou o Goku. Estamos tentando recuperar nossa nave espacial e entramos na base de Donkia. Vovó, Trix, venham rápido. Com isso nós vamos chegar à nossa nave. Ah, nossa, isso tá ficando mais complicado do que eu pensava. Não percam! O próximo episódio de Dragon Ball GT será... Goku e os outros se tornam criminosos.